Поэтому не пишут. Хочешь? Não entendi. Ué, não desce então. Não, eu acho que até ele nunca falaria isso.
Oi? Quem?
O Fabrício perguntou se você estava aqui comigo, hein? O Fabrício perguntou se você estava aqui comigo. Fabrício perguntou se você estava aqui comigo. O Fabrício Fernando. Ah, eu não, ela tá em casa. Como é que pode sobrinho saber onde seu paradeiro? Eu tô achando aqui bem seguro, pra falar a verdade. Mas imagina a pessoa que vem do Brasil, ela já vem paranoica. Carregar a câmera. Vou usar a piquitiquinha.
pique. Olá, bom dia. Você vende o ticket do bolo? Ah, tem um cartaz ali fora. Ah, o turístico? É, o turístico. O turístico, sim, você quer. Ah, sim. Sim, isto tem 25 euros, dois dias. E pode apanhar a linha vermelha, a linha azul e esta também. Sim, tem de um dia, não, outra de dois. Só fazer assim, dois. Aí eu uso, eu começo a usar agora e... Termina daqui dois dias, 24 horas. A partir do momento que começa a usar é dois dias. Eu quero. 25 ou não? Quanto é? Então. Tem cartão aqui também, né? Eu não sei se vocês vão usar para hoje ter esse cartão deixado. Tem uns livros, né? Sim. Estava para fazer tirar, mas depois disse, a sessão expirou. Thank you.
siguiente que podamos a la izquierda, ¿no? Waiting over there. Ônibus ali.
I mean, they're 13, huh? Ai, ai, ai. Tu não ouve o que ele fala, não? Aí a minha próxima viagem que eu tô querendo ir sem ter com meu marido, que eu vou para o Sudeste Asiático. É. Turquia. Turquia. Porque lá eu vou ter que ficar um pouco ligada, né? Porque. Olha o tanto de pombo lá. Ó, tem estação do metrô aqui, então tem banheiro. Bem bonito aqui. Muito, né? É igual São Paulo. São Paulo? Não. É, não. Não, um milho não. Daniel! Vocês acham que eu ganho 15 euros no fundo? O próximo tem que ter um corpo realmente. Mas vai ter jeito. Tudo. Realmente, para brasileiro entrar aqui é caro? Caríssimo. E achei que não vou sentir tanto, mas você sente. É porque você ficou muito tempo. Quando você fica tipo um mês, igual você ficou, é muito tempo, gato. Quando você põe na balança, cada dia.